Pode ser, Dani? Pode. Saímos mais uma vez em busca de trazer à memória desses personagens tão importantes para a música serrana e a música do Rio Grande do Sul. Causos e Gaitas é uma homenagem que a gente faz a cada um desses nomes importantes da nossa música que vieram desbravando para que nós chegássemos aqui e mostrasse essa história linda que eles traçaram ao longo de tantos anos. Nós buscamos essas pessoas que fizeram a história da música e vamos lá descobrir algumas peculiaridades, como eram feitas as músicas, como foi construída a carreira dessas pessoas, busca de alguns objetos também, remetem, né, a essas fases de ouro. E mais uma vez, a história da música do Rio Grande do Sul passou bem diante dos nossos olhos. Para tudo há um tempo, para tudo há um momento. Quem não tem tempo e nem momento está perdendo tempo. Tive a oportunidade de visitar o Manuel Cassiano, um grande músico que dedicou a sua vida toda a tocar acordeon. Ele me contou muitos causos dos músicos que ele acompanhou durante sua trajetória musical, como Adelar e Oneide Bertucci, Itajaiba Matana. O que passou e não volta mais, lembrança que ficou, saudade que se vai. Nas lindas campeiras, tem tudo de capões, na linda estradeira, que leve este peão. Nas lindas campeiras, tem tudo de capões, na linda estradeira, que leve este peão. Olho para o tempo, mas eu sigo em frente, tocando e cantando verso, alegrando muita gente. Com minha cordiona, no meu peito alçada, com meu coração, sigo a minha voz. Com minha cordiona, com meu coração, sigo a minha jornada. Tocamos com duas gaitas, que é o estilo em que o Manuel se especializou. Um grande nome, com muito respeito a esse gaiteiro que tem seu nome também gravado na história da música serrana. E aí, Cassiano, velho, como é que tu tá? Pois estou só com o toco da pena no rabo, mais galo sempre. Isso, Cassiano. Cara, é um prazer estar aqui na tua casa para saber um pouco mais uns causos e tocar uma gaita contigo. Um cara que eu admiro há muitos anos. Obrigado. Né? E para começar, Cassiano, de que rincão tu veio? Se eu te contar mesmo onde é que eu nasci, talvez tu não chegue lá. Mas então o rincãozinho veio daqueles. Nasci na Campina da Alegria. Meus avós, meu pai, minha mãe e meus e minhas irmãs. Onde é que tá tu aqui? É aqui, Tilidinho. Tilito. De bombacha já. De bombacha, de suspensório. Bombacha e suspensório, mas ah, tá, Brasil. E me diga uma coisa, que eu sempre pergunto pra todo mundo que eu falo. Como é que a gaita chegou nas mãos do Manuel Cassiano? Desde quando me conheci por gente. Meus 7, 8 anos, eu queria tocar. Eu queria ser gaiteiro. Porque tinha meus tios, através da parte da minha mãe, irmão da minha mãe, que tocavam. E sempre tinha gaiteiro lá em casa. Meu pai era muito dançador, minha mãe também, né? E eu queria tocar. Até que uns anos passou, aí minha mãe comprou a gaitinha 80, preta. E eu aprendi naquela. E como é que tu aprendeu? Lá naquele rincão? Solito. Escutando os outros? Eu sempre fui muito curioso. Se eu escutava, você fazia um negócio que eu não sabia. Até hoje sou assim. Eu peço para me ensinar. Quantos anos tinha aqui? 14, 15. 14 anos. Ah, gaúcho, velho. 15 anos. 15 anos. E daí já começou a tocar algum bailezito por lá? Ou como é que era a história? De vez em quando o cara fazia muita surpresa, que era de aniversário, sabe, de brodo. Sim, sim. Sabe? Antigamente era assim, né?
lá no, na Campina da Alegria, no CTG, que fundaram lá. E tu metendo gaita. Então, você queria invernado de dança? Invernado de dança. E tu é tocar pra invernado. Tocar pra invernado. Aí, em 72, 73, surgiu os cobres do teclado, meu, moendo pau. Rapaz, eu quando vi o Adelar Bertucci a primeira vez, meu coração já tinha saído pela boca. Eu fiz amizade com o Adelar. Com o Adelar, feito a Jaíba. E aí vim pra Caxias pra estudar com o CAP. Dois meses eu virei de volta. 20 dias virei de volta, fui embora. O que eu vou fazer na Campina da Alegria? Fazer cerca, tirar palanque. Sim. Aí voltei pra Caxias em 75. Aí fundamos os Filhos de Vacaria. Eu e mais outro rapaz que morreu lá em Campo Grande. E o José Vilmar, que é grande compositor, ele está vivo, mora aqui em Caxias. Uhum. Aí ele resolveu nos ir para Cascavel, Paraná. Vamos lá, rapaz, vamos tocar um baile no interior da cidade, de uma pauleira. Liguemos, os caras pularam em nós, erraram 3 tiros. Aí meu pai soube e foi me buscar lá no Paraná. Daí voltei para Ponte Serrada, Santa Catarina, onde fizemos o conjunto Estropeiro Rio Grandense. De repente resolveram ir para Curitiba. Molhei uma perna pra lá. Eu fiquei mais um tempo no conjunto, daí passei a tocar na Estância Gaúcha. Toquei 1 ano, 5 noites por semana. Onde aprendi muita coisa também. Aí através do Adelar, vim tocar com o Itajaíba. Toquei 1 ano e meio. Aí naquele meio tempo o Adelar parou de tocar com o Rei do Fandango, entrei eu. No lugar do Adelar, junto com o Tonhão. E fomos indo, fomos levando. O Adelar e eu e o pai e a mãe. Ah, que lembrança, hein, cara? Olha os cartazes atrás. É. Filhos Vacarias, 3 Vaquiano. Primeira vez que tu tocou um bailezinho, tu lembra da música? Como é que era? Você tá de levante. Esse é o levante. Então, quando o gaiteiro fazia essa parte aí, o pessoal já sabia que sabia. O baile ia romper. Ia romper, e as moças, e tudo num canto só. Ah, é? E a mais bonita na frente. Eu aqui louco pra ir dançar, e ele não tocava, tio. Aí quando ele tocava, podia ir a São Marcos voltar, tava tocando a mesma assim, ó. Dono de uma técnica invejável, Manuel Cassiano acompanhou grandes nomes e também fez carreira solo, gravando vários CDs e deixando gravado também o seu nome na história da música do Rio Grande do Sul. E aqui em Caxias, aí, foi pro Rei dos Fandango, começou a gravar. 75 foi com os Filhos de Vacaria. Depois gravei com os Tropeiros Rio Grandenses, tudo em São Paulo. Teve o acompanhamento do regional da gravadora. Regional. Vocês foram com as gaitas? Fomos com as gaitas. E os arranjos, como é que eram feitos lá? Chegavam na hora e mostravam pros caras? Chegavam na hora e mostravam pros caras e os caras já saíam. Saíam muito. Pau. Primeiro lugar, segundo lugar e terceiro lugar, Manuel Cassiano. Depois fomos buscar. É o Carlinhos? Carlinhos Steiner. Esse o Pereirinha, falecido. Bom, que Deus livre. Deus do livro, né? Era fera, né? Depois, aí, com os Reis do Fandango, gravei 2 discos. O segundo Ronco do Bugio, nós ficamos em segundo lugar. Aí, parei de tocar com os Reis do Fandango, fui com o Serra e Campos, gravamos mais 1 disco. Aí, com o Serra e Campos, fui com o Paulo Siqueira, toquei 5 anos, gravamos mais 1 disco. Aí, saí, parei de tocar com o Paulo Siqueira, fiz o conjunto Manuel Cassiano, o conjunto Chaleira Preta. Gravamos 2 CD, eu não tenho nenhum aqui. Esse disco aí é o segundo disco que eu gravei solo, individual, e tem participação do Gilnei Bertucci com os Bertucci, esse disco aí. Aí veio esse. Beleza do Sul. Aí esse aqui é o Cavernoso, que é. Esse aqui. Não toco mais nenhuma desse aqui. Tá, isso! Esse aqui, um dos melhores discos que eu gravei na vida com o conjunto. Era Chaleira Preta, Bom Demorar, Bar de Campeiro, gravamos na City, naquela época a City estava meia grandona ainda. Uhum. O Evandro cantou as 12 músicas. E baile? Quanto baile tocou? Tocou uma meia dúzia, será? Por semana, mas eu toquei 5 noites no ano, toquei 5 noites por semana. E os bailes? Mais baile, baile de CTG, assim, coisa errada? Tocou festa, tocou bastante. Tocou bastante. Tocado uns 2000 bailes nesse tempo. Barbaridade. Não, rapaz, e olha, às vezes o cara, naquele tempo o baile era 5 horas de baile. E outra coisa, eu tocava assim, ó. Nós não parava. De uma vaneira nós passava para um shot, de um shot para um bugio e ia embora. E aí, a sala vai sempre cheia.
Mas só parabéns, tapa nas costas. Não paga conta em ninguém. É verdade, é verdade. Aí, de repente, viajei com o Gilles Bertucci 2 anos. Aí, de repente, fiquei solito em Deus, e eu e a gaita. Estava seguindo conforme Deus ajuda, né? Se eu pedisse para ti, Cassiano, toca alguma coisa que tu gosta, que realmente é o Manuel Cassiano tocando, o que que tu tocaria para mim? Cassiano, além de um excelente acordeonista, é um grande contador de caos. E ele nos contou como dedicou a sua vida a acompanhar grandes nomes da música serrana e também com a sua carreira solo. Cada cidade que eu chegasse em Santa Catarina, Paraná, também no Rio Grande do Sul tem um amigo bom. Fulano, vem pra cá. Pega e volta. Meu sonho era tocar com os Bertos. E aí fiquei aqui na região, né, tchê? Mas sou um cara muito feliz, porque assim tem uma família legal. Mulher, 2 filhos, os netos. Tudo tem um ranchinho pra gente se acomodar. E sou querido pro povo, né, tchê? Então sou rico. Que adianta ter fortuna aí, que Deus livre. Todo mundo não gostar da gente, mas... Posso dizer assim, sou rico, porque toquei com os melhores gaiteiros do Rio Grande. Me sinto muito honrado por ter tido a oportunidade de ter o Manuel Cassiano fazendo uma segunda gaita para mim. A sua especialidade é uma coisa que ele diz que gosta muito, e eu também fiquei muito contente em compartilhar esses momentos musicais com esse grande colega e grande amigo Manuel Cassiano. Eu que agradeço. Essa gaita, fazendo segunda gaita para mim, o Manuel Cassiano, é uma das coisas que eu jamais vou esquecer, Cassiano. Amém. Agradeço a tua generosidade. Mas eu tenho um caso para contar para vocês.